Ô, companheiro, tira esse cachorro daí, vai. Ó, já sabemos quem é, viu? Meu nome é Delfina de la Mar, é mulher daquele milionário, campeão olímpico de equitação. Você sabe de quem que eu tô falando? Aquele Boa Pinta, que tá sempre na coluna social. Eu não leio coluna social. Me arruma uma vareta aí, velho. Alguém aqui pra abrir a porta do carro? Acabei de ligar pra casa do cara aí. Não tá. Tá na Europa. Já viu? A arma na mão. Chave na ignição. Revólver calibre 22. Não deixa ninguém mexer aqui antes da perícia. Como de costume, tem. Bonitona, hein? Desperdício, cara. Isso é que eu não entendo. Como é que uma mulher assim, linda, rica, se mata? Vou lá chamar o Alfredo. Eu sou a favor de que o médico diga toda a verdade para o paciente, por pior que seja. Ela sofria de leucemia. Leucemia? Bem, eu disse o que eu pensava. Que ela teria alguns poucos meses de vida. Como é que ela reagiu, doutor? Reagiu bem. Ela queria saber a verdade. De qualquer forma, eu não tinha outra pessoa a quem dar esta informação. Ela estava se separando do marido. O senhor Delamare estava viajando. Eles não têm filhos. O senhor disse que ela reagiu bem. Eu sei o que o senhor está pensando. Saiba que a hipótese de suicídio não me surpreenderia de maneira alguma. Para muitas pessoas, isso é uma forma de fuga. É quase como se fosse uma reação contra a crueldade do destino. Entende? Ah, não. Isso alguém deixou aqui. Não é meu, não. Mas vamos lá. O que eu posso ajudar? É sobre o caso da Delfina de la Mar. O Gustavo tem algumas coisas para contar. Bem, eu nem sei por onde começar. É algo um tanto constrangedor. Eu vim aqui porque... O senhor a conhecia? Sim, nós éramos amigos. Eles tinham uma relação íntima. Há quanto tempo vocês mantinham esse caso? Eu não gosto de me referir ao nosso relacionamento dessa forma. Não era simplesmente um caso. Eu a admirava muito. Eu amava a Delfina. Bem, há quanto tempo o senhor conhecia a dona Delfina? Eu conheci a Delfina há 6 meses, numa festa. Nós nos apaixonamos. Ela era casada com um homem muito rico, de muito prestígio, o Dr. Delamare. O casamento deles tinha chegado àquele ponto em que a rotina cria o tédio. O tédio, a aversão, daí a apatia e por aí afora. Eu falei pro meu marido sobre nós dois. Delfina, você me prometeu que ia pensar nesse assunto com calma. Acho precipitada essa sua ideia de querer ir viver comigo. Eu não posso ir viver com você em Paris. Você sabe, não existe nada pior para um livro do que uma viagem. Eu já te falei isso. Depois, como é que você vai viver comigo? Eu não posso te dar essa vida luxuosa que você está acostumada. Não vou mais abandonar meu marido. Não vai. Nós vamos viajar. Vamos para Paris. Tenho. Pereira, o Osmar falou que você quer falar comigo?
Você não vai a lugar nenhum. Você vai ficar aqui.